A gente abre a edição de hoje falando de moradia. Você paga aluguel? Anda fazendo contas para comprar uma casa própria? Quem nunca, né? Quem nunca fez? Então, já está sabendo, deve estar sabendo já, mas as regras para o financiamento da Caixa Econômica Federal, responsável por 70% desses contratos no Brasil, mudaram e a gente vai explicar agora. Agora, quem for financiar um imóvel pela Caixa vai ter que pagar uma entrada maior e, assim, financiar um percentual mais baixo do imóvel. As novas regras valem para futuros financiamentos. Para quem financiar imóvel pelo sistema de amortização constante, aquele que a prestação cai ao longo do tempo, a entrada subirá de 20% para 30% do valor do imóvel. Já pelo sistema Price, o de parcelas fixas, o valor inicial aumentará de 30% para 50%. Além disso, a Caixa só vai liberar o crédito a quem não tiver outro financiamento habitacional no banco, e os recursos são limitados a imóveis com valor de até R$1,5 milhão de reais. Segundo a Caixa, esse aperto na concessão de crédito ocorre devido ao maior volume de saques na caderneta de poupança e de maiores restrições para as LCI, as letras de crédito imobiliário. Segundo o Banco Público, que tem juros mais baixos em relação ao mercado no quesito habitação, caso não limitasse o crédito agora, seria necessário aumentar esses juros. Toda vez que nós temos uma taxa de juros grande, né, os recursos da poupança, as pessoas investem menos em poupança e investem em outros investimentos, né? Isso causa uma diminuição da disponibilidade de recursos para o financiamento numa determinada faixa de valor de imóvel e de renda. Hoje, a Caixa é responsável por 70% do financiamento imobiliário brasileiro. Para este economista, ainda que isso seja um ajuste de mercado, diminuir o valor financiado deve afetar os planos de quem sonha com a casa própria, principalmente as classes média e baixa. Afeta sim, por quê? Porque você tem a inflação que está corroendo o poder de compra e, como eu falei, o imóvel é um financiamento de longo prazo. Então, você tem que avaliar cenários e não avaliar somente o que cabe no seu bolso agora, no presente ou nos próximos 6 meses. Nesse momento, o brasileiro tende ao quê? A dar uma freada, mas como tanto a casa própria como o carro é o grande sonho dos brasileiros, eles farão de tudo para aquecer novamente essa, vamos dizer assim, essa realização de sonhos.